e muito bem-vindo. Se já é de casa, bora mais um vídeo. Luigi, cuida! Cuida! Apareci nesse vlog, hoje é segunda-feira. Temos isso aqui pra arrumar. O guarda-roupa pra arrumar. E eu vou agora lá embaixo comprar as frutas pra semana. Frutas e verduras. E já já eu volto aqui. Eu vou lá bem rapidinho, correndo. Eu nem comecei o vlog antes, mas hoje eu já fiz exercício, já tomei o meu chá duas vezes. Já almoçamos, agora é mais de 14h. Aí eu vou compartilhar com você. É a nossa tarde. Eu dobrando essas roupas aqui tudo, né? Todo dia tem trabalho. E depois eu venho pra... Peraí, tô meio abobaiada. Já já eu volto. Cuida! Bota a chinela no pé que o chão tá quente. Luiz, bota a chinela, vai. No pé. Nós nunca mais saímos com ele. Quando é pra sair é um anjinho. Mas aí quando sai... Anda, bota o pé, vai. O outro. Ai, meu Deus. Que boa. Boa. Daqui. Peraí. Pronto. Pra que tá dando? Bota. Chegamos. Andar com o Luigi é uma comédia. Ele fica correndo. Ele perde a chinela. Aí ele quer parar no meio do caminho. Ele quer voltar, né? Mas era aqui embaixo, assim, é bem pertinho. Vamos lá. Compramos. Que é isso aqui, hein? Maçã, cenoura, manga. Isso aqui é cajá. Quem conhece cajá? Azeda, Bela? Ai, meu Deus. Uma mão. Pimentão, cheiro verde, batata doce, uma beterraba, que eu amo comer beterraba gelada com cenoura. Fica uma delícia, muito gostosa, super recomendo pra você. Tomate, cebola, morango, banana e foi isso tudo. Deu R$24,00. Ei, essa daí tá verde. Pera aí, a mamãe tirar a outra. Essa aí tá verde. Abre essa aqui, Belinha, pra ele. Aí agora eu vou arrumar tudo. E vou arrumar o quarto. Dobrar as roupas do quarto. Pera aí, que eu vou ajeitar aqui. Viu? Quer comer banana? Comprei esse aqui porque a Isabela queria. Vamos lá. Cuida! Amiga, olha que coisa mais linda. A fruta mais linda que eu conheço é o morango. Qual a fruta mais bonita que você acha? Toda fruta é bonita, mas o morango, assim, é muito lindo. Olha só. Eu amei essa caixa que não veio nem... O Chulidiama. Não veio nenhum estragado. Todos estão perfeitos. Olha só. O Lidiama ama morango. Eu vou cortar pra te dar. Quem gosta de morango? Geladeira organizada. Tá organizada. Aqui em cima eu coloquei o cheiro verde. Eu corto ele. Vou mostrar aqui, peraí. Eu corto ele bem picadinho, ó. E boto pra congelar. Aí esses frangos aqui, eu tô deixando eles aqui porque eu não tenho tapaué que coloque eles dentro. Aí quando eu terminar de usar a batata, eu coloco o frango dentro da batata. Aí aqui é massa de pastel. Aí aqui eu coloquei as garrafas d'água, o leite, esse aqui tá acabando. Aqui é o meu chá que eu coloco pra beber gelado. Aqui embaixo eu coloquei as verduras, cebola e tomate. Essas frutinhas aqui também eu não coloquei em alguma vasilha ainda, mas vou colocar. Os morangos eu já lavei, coloquei aqui. Aqui tá as asinhas, que é pra colocar lá em cima, mas não tem espaço agora. Mais tarde, quando eu fizer a janta, aí eu tiro o frango e vai caber a outra tapaué aqui em cima, né? Que é essa rosinha aqui. Aí nessa de baixo eu coloquei a tapioca. Eu já coloco ela assim, ó, já tem sal aqui. Eu vou usando já na tapaué. Muito chique ela, né, não? Aqui é, como é que tem uma frasinha que fala, né?
Que eu esqueci agora. É oferecimento Tapaué, Márcia. As minhas Tapaué são presentes da Márcia, que ela manda pra gente. Aqui embaixo eu coloquei nessa Tapaué maior. É, verduras e frutas, manga, todas as que eu já mostrei aqui nesse vlog mesmo. Aqui tem um negocinho que é pra colocar no pastel, que sobrou. Ali tem doce e tem maionese, naquela vasilhinha. Aqui embaixo não tem nada, só as garrafas vazias. Aqui tá os extratos, milho verde, o vinagre, as linguiças, um refrigerante, o ioiô. Aqui tem... como é o nome disso aqui, hein? Hambúrguer, tem bolacha, aqui tem o soro fisiológico, outro leite que eu já deixo reserva, o suco e o copo do Luiz. E assim ficou a nossa geladeira arrumadinha. Glória a Deus! Geladeira tão cheia, gente, que eu fico assim, alegrada demais, você sabe, né? Glória a Deus! Agora eu vou lavar essas louças aqui e vamos lá pro quarto arrumar as roupas. A Belinha vai fazer um bolo aqui na cozinha. E eu vou lá pro quarto agora. Tô indo, tá? Não, fica lá, vai, vai. Fica deitado pra eu te filmar, vai. Vai! Vamos lá, a gente tinha combinado. Ele tava deitado, aí eu disse que ia filmar ele. Agora eu vou dobrar as roupas. Que é isso? Em cima da cama. Que folga boa é essa? Ei, é boa a tua vida, é? É maravilhosa. Tua vida é boa? É? Cadê o Luigi? Tá aqui. Tu vai ficar em cima das roupas, deitado? É? É. Tá certo. Como é que eu vou arrumar a cama? Hã? Tá bom, né? Tá arrumado, né, já? Diz pra mamãe, cuida! E agora? Tá com sono? Vai dormir? Como é que o Luigi ronca? Vai, ronca aí, vai. Como é? Ora, o bucho cheio, né? Comeu fruta, comeu morango, banana. Agora vai fazer o quê? Tá filmando, cara. Terminei, amiga. Eu organizei. Não tá arrumado, mas tá organizado. Sobre esses panos que o Luiz sempre mexe, bagunça. Já tô acostumada. Aqui tava ajeitado. Aqui eu dobrei também. Ele tá aqui, que nós vamos lá pro parquinho. Que ele já tava querendo dormir. E ele vai dormir não, senão ele de madrugada fica acordado. Ó, só ajeitei mesmo. Tava uma coisa em cima da outra. Que eu tinha perdido a minha roupa de fazer exercício. Eu não sabia onde é que tava. Aí tava lá embaixo misturado com as coisas do Luigi. Eu só armei tudo pra achar essa roupa. Agora, vamos lá. Tudo ajeitado. Vamos lá pro parquinho. Pra poder ele brincar um pouquinho e não dormir cedo. Eu vou descer com ele porque ele tava aqui deitado na minha cama já pra dormir. Se ele dormir agora, aí ele acorda 8 horas e vai até 2 horas da manhã acordado. Igual ele fez ontem. Como eu já tô acostumada, hoje ele não me pega. E hoje, quando eu chegar, deu 7 horas, todo mundo guarda celular, computador, porque ele fica acordado no celular e não tem sono. Então, vamos conseguir, né, dormir cedo, porque mamãe não é de ferro, mamãe não é máquina e tá puxado. Vamos lá pro parquinho, acho que eu vou levar o celular e eu filmo um pouquinho lá. A gente vai brincar no parquinho. Ah!
Parecer? Parecer? Aí não dá sozinho não. A Bel não veio. Vai, vai descer, vai no escorregador. Escorregador. Cuidado. A Bela não vem, né? A mamãe balança. A mamãe balança. Ah! A mamãe balança. Uau! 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 Que legal! É bom? É bom! Como é a musiquinha que a mamãe ensinou? Quem fez o céu azul? O céu azul. Quem fez? Foi Deus nosso Pai! Vai! Chegamos em casa depois do parquinho e olha a surpresa que nós encontramos. Bela Ruth e seu bolo perfeito. Ela está aqui muito cansada. Olha só, ela fez um lado de prestígio e um lado de brigadeiro com morango. Será que tá gostoso? Ele tá mais gostoso. Não, tá feio não. Tá lindo. Só a parte aqui de baixo. Comenta aí, amiga, se esse bolo tá feio. Esse bolo tá lindo. Nem eu nunca fiz um bolo bonito assim. Olha aí, que chique. Vamos cortar a luz. Vai, a criadora e a criatura. Vai. A mãe tirar a foto? Não, não vai abrir. Pera aí. Pera aí. Tira a mão da mesa. Tá com pressa, as mãos ficam gigantes. Vai, vai partir, é? Tá. Vamos gravar no Instagram partindo? Tá, vai. Vai, Instagram. A cara dessa pessoa. Brincou no parquinho. Arranjou dois amigos. Amigos? Brincou de bola. Chorou. E voltou. Não. Não, não, a mãe vai dar. Aí, para, Belinha. Agora vamos comer bolo. Ei! Agora vou fazer o quê? Para, Belinha. Vou fazer o quê agora? Comer? Bolo com morango. Que delícia! Tu tá feliz? Ele chorou. Não. Para, Beg. É porque eu vou contar a história. Porque eu... Chegou... Bota ali, bebê, pra ele, suco, vai. É água ou suco? Suco, Beg, por favor, por favor. É, tinha um menino, chegou um menino com a bola. Aí o Luiz ainda tá aprendendo a dividir as coisas. Aí hoje ele achou o menino que era... mais arengueiro do que ele. Aí deu certinho.
Por isso que é bom as crianças conviver com outras, porque aprende. Porque os irmãos fazem o que ele quer, né? Aí quando chega lá na rua, o menino não faz o que ele quer. Aí é bom. Não é bom? É, a vida é assim. Aí veio pra casa, veio andando, parou de chorar. Eu conversei com ele. Quer mais? Mãe. Agora tu tá bem, né? Tu quer brincar de novo lá embaixo? Pode. Tá? Para disso! Amanhã nós vamos, combinado? Gato. Combinado? Bate aqui. Aqui. Yeah. Certo. Agora vamos comer bolo, que a Belinha tá comendo sozinha aqui. Não. Todo mundo vai comer bolo, né? Não. O que foi? Bate. Nós vamos pro parquinho, viu? Tá bom? Combinado? Gato. Tá certo. Que delícia. Tá gostoso? Gosto. Tu gostou do bolo da Belinha? Belinha. Dá um pedacinho, Bela, pra ele, na boca dele. Ah, que delícia. Pedaço. Tá bom, né? Já tomamos café, ou não? Ei, Luigi! O que é que tu fez? Dê a ele. Luigi e suas angas, né? Dê a ele, Belinha. Tá aí, ó. Dê a ele, Bela. Nem mostrei na hora do nosso café. Porque o Luiz estava no meu celular. Fiz tapioca na minha sanduicheira. É bem rapidinho. O dia que dá certo eu mostro. Aí eu fiz ovo também. E ontem eu comprei, né? E já fiz meu exercício. Muito bem. Agora eu vou tomar meu chá. Eu tomo o chá depois do café da manhã. É, antes do café eu tomo uma pílula, né? Que veio junto. Que também é da Maravilhas da Terra. E depois do café, eu tomo o chá. O primeiro copo de chá eu tomo agora, né? Depois do café. Eu não tenho tido muita fome. Assim, eu não tenho muita fome, né? Assim, o chá, ele inibe mais a fome. Se você é daquelas pessoas que come por tudo, esse chá vai te ajudar a não ter fome. E eu, como já não tenho, naturalmente... Se eu não lembrar de comer, eu não sinto falta. É incrível, é incrível. Sobre os efeitos colaterais, né? Algumas amigas que tomaram sentiram bastante coisa, né? Dor de barriga, diarreia, dor de cabeça. Eu não senti nada. Até agora, não senti nada. Graças a Deus. Continuo tomando. Eu não me pesei ainda, mas vai dar certo. Vou finalizar esse vlog por aqui. Vou começar outro, tô fazendo blog todo dia, né? Tô tentando fazer todo dia pra ir compartilhando, né, esse processo com você. Não estou fazendo dieta, estou me alimentando normal. Normal mesmo. Agora, desde ontem que eu não como pão. Ontem eu não comi pão, comi tapioca, mas por opção mesmo. Porque assim, quando eu como pão, eu não como só um, é só... Eu como muito pão, então tirei o pão só... Quando der vontade eu como, mas eu não tô com vontade, então eu não vou comer. E outra coisa que eu queria falar. Ah, ontem nós fomos pro parquinho, né? Eu e o Luigi. O Luigi brincou bastante, chegou em casa, dormiu, dei banho. Ele comeu o bolo naquela hora, tomou banho, dormiu, dormiu a noite toda. Ele pede água de madrugada, mas assim, volta a dormir. E dá certo, tá? Seu bebê tá aí sem conseguir dormir... Ou querendo dormir cedo pra acordar de madrugada, vai brincar com ele no parque. Brinca com ele, interte ele, que na hora do sono, ele pega o sono mais pesado pra dormir a noite toda.
E esse foi o nosso vlog. Se você gostou, não esquece de deixar o teu joinha abençoado, que é muito importante. Quando você deixa o seu joinha, você faz com que outras pessoas vejam. O YouTube manda esse vídeo pra outras pessoas, quando você dá seu joinha. Eu não coloco meta de joinha aqui, mas vamos colocar uma meta de 100 joinhas. Será que a gente consegue? Gente, pelo amor de Deus, né? 100 joinhas aqui nesse vídeo. Compartilha com alguém, convida alguém na sua família pra vir fazer parte da nossa família. E é isso, vamos, gente, a nossa meta, 20k em 2020, tá perto, se você me ajudar, dá certo, tá bom? Deus te abençoe tua casa, a paz, Luigi, a paz do Senhor e... Lê, Mario. Betinho, tchau. Vai, aperta. Tchau. Agora tá ali. Vai, aperta.